Um adolescente de 16 anos morreu depois de cair de um trem em movimento ao fazer surf ferroviário. Renan Diego Oliveira de Araújo viajava no teto do vagão quando se desequilibrou e caiu. O adolescente perdeu a perna no acidente e foi internado em estado grave, mas não resistiu e deve ser enterrado hoje. A polícia investiga as circunstâncias desse acidente que aconteceu em Guarujá, no litoral de São Paulo.